Opa, tudo bem? Como é que o desenvolvimento front-end ficou tão complicado? Bom, eu estava lá nesse começo, deixa eu te contar essa história. Meu primeiro emprego como programador web eu conseguia, era jovem ainda, não tinha experiência com web, e eu consegui o emprego porque eu era o único programador que eles encontraram que conseguia fazer um JavaScript que funcionava tanto no Internet Explorer quanto no Netscape Navigator, que eram os dois principais navegadores da época. Isso era bem complicado, os navegadores eram bem diferentes um do outro. E eles foram, ao longo do tempo, evoluindo. Sabe? O que a gente faz em desenvolvimento front-end hoje, comparado com o que a gente fazia no começo, a gente está num mundo perfeito, num mundo fantástico. Acontece que, nesse meio tempo, muita gente foi criando ferramentas para poder resolver esse problema das diferenças entre os navegadores, da dificuldade que era fazer algumas coisas. Deixa eu dar um exemplo, jQuery. A jQuery surgiu por isso, porque era muito difícil você, usando a API do DOM que existia na época, você encontrar elementos numa página, modificar esses elementos, atribuir eventos a eles. Era bem complicado, exigia muito código e, o pior, o código tinha que ser diferente para os navegadores que existiam na época. Então a jQuery veio para resolver esse problema. Acontece que o pessoal do W3C foi olhando o que a comunidade estava fazendo, quais os problemas que tinham que ser resolvidos, e foi incorporando essas coisas no JavaScript, foi incorporando essas coisas no navegador, no HTML, no CSS e no JavaScript. Então, hoje é muito fácil você fazer coisas que antigamente era muito complicado e precisava usar um framework, alguma coisa assim. Muita gente, entretanto, aprendeu a programar usando a jQuery e nunca se deu ao trabalho de olhar como é que faz as coisas com o DOM. Então, quando as coisas foram ficando mais simples, esse pessoal não estava nem consciente da mudança. Eles não estavam de olho no que estava acontecendo. Isso fez com que hoje a gente tenha um mercado cheio de desenvolvedor que programa em JavaScript, mas não sabe JavaScript de verdade. Um monte de gente dependente de framework, de biblioteca, de... Quer ver um exemplo? Você consegue fazer um carrossel sem usar Slick ou algum outro código pronto? Esse é o tipo de coisa que hoje em dia é muito simples de fazer. Muito mais fácil do que era no passado. Não há necessidade de você usar um código de carrossel pronto, que é pesado, que é caro para o navegador carregar, que é complicado, se você pode construir você mesmo. Ou, eventualmente, você pode escolher uma boa versão, uma versão enxuta, se você souber o que está fazendo. A mesma coisa acontece agora no mundo das interfaces reativas. Eu estou vendo um monte de gente chegando agora e querendo aprender React, querendo aprender Vue.js, querendo aprender Angular, sem ter aprendido muito bem JavaScript. E não só JavaScript, eu sempre digo, aprende a linguagem, o fundamento é a linguagem. Aprende bem o JavaScript, mas aprender também bem o DOM. Aprender bem como o JavaScript se comunica com o navegador, com a estrutura do documento. Esse é o tipo de coisa que um programador web tem que saber, mesmo que ele vá construir interfaces usando React, usando Vue ou usando Angular, ou usando Svelte, né, que é o novo que está surgindo aí. Você tem que saber o que é que esse framework está fazendo por baixo dos panos. Você tem que conseguir resolver você mesmo. Eu estou vendo gente aí que o sujeito tem que colocar um menu de navegação e um modal numa página. E ele não consegue fazer isso sem baixar um código pronto de algum lugar. E os sites ficam pesados. Quer ver? Eu vou mostrar para você aqui um meme. Alguns memes. Vamos lá. Vou na pesquisa do Google. NPM install meme. Muito bom. E aí, dá uma olhada nesse aqui, olha só. A vida é como um NPM install, você nunca sabe o que vai conseguir. Olha esse. NPM install, a caveirinha ali e tal. Quer ver? Olha esse aqui. Uma pequena aplicação web moderna com módulos do Node instalados. Né? É claro que isso aqui é piada, é claro que eu não estou dizendo para você não usar. Oh, essa aqui é bem nerd, olha essa piada aqui. Depois você me diz se você entendeu aí. Bem legal. É claro que eu não estou dizendo para você não usar NPM, para você não usar Node, não é isso. Para você não usar framework nenhum, para você não usar biblioteca nenhuma, mas você tem que ser capaz de fazer. Tudo que você faz usando framework, usando biblioteca, você tem que ser capaz de fazer só com JavaScript.
Isso é muito importante. Ao fazer isso, você vai poder fazer boas escolhas, você vai saber o que, que o seu framework está fazendo. E, estou fazendo só uma landing page aqui com meia dúzia de coisas. Você pode escolher não usar um framework. Ou você pode escolher usar um framework leve e escrever pouco código e não carregar um monte de módulos usando NPM. A escolha vai ser sua. Eu não estou dizendo que é proibido usar essas ferramentas, mas você precisa saber o que está fazendo. Por isso que essa semana e a próxima a gente vai falar bastante de JavaScript. Essa semana aqui no canal vai ter vídeo todo dia em que a gente vai falar sobre JavaScript, sobre o cenário do front-end hoje. E semana que vem a gente vai publicar alguns conteúdos especiais sobre JavaScript. Esses conteúdos vão ser só para o pessoal que assina a nossa lista. A gente tem uma lista por e-mail em que a gente avisa os programadores das novidades, envia conteúdo lá. Para assinar a lista é fácil. Você pode, por exemplo, assistir um dos nossos conteúdos antigos. A gente vai deixar aqui embaixo um link para a nossa página que fala sobre otimização de imagens. Então lá tem, você vai colocar seu e-mail, vai assinar a nossa lista e tem uma série de vídeos lá que você pode aprender como otimizar imagens para a web de hoje. Então colocando o seu e-mail lá, você vai ser avisado dos vídeos na semana que vem, vai ter condições de assistir os vídeos e ver o que a gente vai falar sobre JavaScript, beleza? Amanhã eu vou falar sobre Vanilla JS, vou explicar a piada. Até amanhã, valeu! We'll be right back.